A educação mundial nos prepara para intervir no mundo de fora, mas não nos prepara para intervir no mundo de dentro. Nos prepara para ser gigantes no teatro físico, mas não para ser gigantes no teatro psíquico. E nós, para termos saúde emocional, para que a nossa felicidade e a nossa qualidade de vida não sejam dilaceradas pelos fantasmas que estão alojados em nossa psique, temos que ser treinados todos os dias para deixar de ser frágeis vítimas e nos tornarmos protagonistas da nossa própria história, gestores da nossa própria mente. Divorciem esses dois fenômenos, sonhos e disciplinas, que vocês serão derrotados. Casem-nos, unam-os, que vocês terão sucesso aonde vocês forem, por onde andar. Ninguém é digno do pódio se não utilizar os seus fracassos para conquistá-lo. Ninguém é digno da sabedoria se não utilizar as suas lágrimas para irrigá-la. Registro automático da memória. Nos computadores você é um deus, você registra o que quer quando quer. No córtex cerebral isso é impossível. Você registra sem autorização do eu em milésimos de segundos. Se você detesta alguém, tenha certeza, ele vai dormir com você e perturbar seu sono. Por isso que nos primeiros 30 segundos de tensão, nós cometemos os maiores erros da nossa vida. Palavras que jamais devemos dizer para os nossos filhos. Atitudes que professores jamais deveriam ter para com seus alunos. E reações que executivos jamais deveriam expressar para os seus colaboradores são expressas nos primeiros e cálidos 30 segundos de tensão, quando somos presos pelas janelas killer. Por isso, quando alguém te contrariar, te criticar, quando você passar por perdas, frustrações, quando alguém te trair, a melhor resposta é não submeter à ditadura da resposta, é a não reação.